E aí, sapequinhas do YouTube, effects aqui com mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje aqui é o primeiro tutorial do canal. O tutorial que eu tô passando pra vocês aqui é de League of Legends: como você é, usar o Mobile Fire para melhorar a sua jogabilidade no League of Legends. Então vamos começar aqui. Boa! Vom... Oh, então, aqui eu estou no site mobafire.com/barra League of Legends. Eu vou estar deixando o link do site na descrição e eu queria estar agradecendo o P0 por ele ter passado esse site para mim e a jogabilidade, a minha jogabilidade melhorou muito no League of Legends. Então, vamos falar aqui um pouco sobre o site. É, aqui a gente tem é, as builds que foram feitas pelos pelos cadastrados nesse site aqui. Nossa, eu falei errado, não sei como falar, mas tudo bem. É, e aqui, essa, esse primeiro lugar aqui é que foi a guilt que telefone, já veio. Uou. E aí galera, voltei. Era do YouTube. Brincadeira. É, pra quem não sabe, essa minha piadinha aqui foi do meu vídeo de comemoração de 100 inscritos Se você não viu, vai lá e dá uma olhada, beleza? Então continuando aqui, é, essa aqui é, foi a build mais votada pelos cadastrados no site E vamos aqui ver ela Vamos aqui ver ela é, Bom, pra quem não sabe, deixa eu explicar um pouquinho do Master Para Pra quem não sabe, o Master ele é AD ou AP, ele pode ser usado como esses dois. É, mas aqui. Essa build que está aqui. Ele está no modo AP. Que AP não. AD. Que é de ataque. É, Attack Damage. E o... AP para quem não sabe o que significa. É Ability Power. Que ele... Quando você bota mais Ability Power. Ele deixa os ataques mais fortes. E o primeiro ataque. É, se dá... Tipo aqueles ataques que saltam em pá, ele salta mais longe ou algo do tipo, então vamos lá. É aqui essa build aqui do Mastery. Ele mostra o, as runas que podem ser é, comprar, é, que você pode usar que para melhorar a sua jogabilidade e tal. Os ataques é aqui. A gente tem as purchase orders, as or, ordens de compra, né? Para os itens lá e tal que eles me ajudam bastante, que é o que faz na verdade o jogo é o seu jogo ficar bom no League of Legends. E aqui nas runas, é, eu tenho uma coisa a dizer para vocês: não é se você não tem um level bastante para comprar essas runas, o dinheiro bastante, você não, precisa, você não precisa ficar juntando, você pode comprar uma de level mais baixo ou comprar uma mais barata. Aqui ele mostra a sequência que você bota os ataques para ficar melhor é, Eu não sigo essa sequência porque é, eu, eu começo junglando no começo do jogo Junglando você fica no meio do matinho lá Hum, sapeca é, Mas fica lá no matinho E daí você pula no cara ou algo do tipo E daí eu boto o primeiro ataque do Master Que ele salta em cima do cara dando Dois hits se não me engano, vários hits Aqui ele mostra as Masteries que é o tipo é pra você colocar tipo acrescentar mais 10 de dano é mais força ataque damage mais não sei o que eu eu ainda não tô seguindo essa build porque eu não sabia que isso aqui era necessário é sim eu sou muito conor league of legends e eu já joguei um pouco antes mas é isso aí é bom galera é, aqui eles mostra a história do of, do, do Master Yi ele fala um pouco sobre a história do Master Yi por que ele foi criado por como que ele foi tal essas, essas coisas e aqui nós temos mais guias é, e e o que eu achei muito legal desse jogo é que ele mostra é, aqui os personagens que estão é, na semana no League of Legends, para quem não sabe, eles liberam 10 personagens de graça para você jogar no League of Legends por semana. É, pode repetir, ou, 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 ou às vezes eles não, eles não costumam repetir, mas pode repetir o um personagem. Então, aqui, vamos escolher o que tá aqui, ó. Sei lá, acho que era Karen, não é? Kisha, não lembro o nome dela. Se isso, Sevir, nossa Karen. Aqui, ó. Esse esse aqui da civil ele teve 93% dos votos. Vamos aqui. Aqui, ó. Ele mostra aqui as runas, tal, as vezes que você pode comprar a sequência de compra. Ai, ah, que eu esqueci de falar para vocês, é que aqui, ó, você pode é, mudar um pouco essa build só que você se baseia nela. Você não pode chegar assim e fazer uma build AD e chegar no final e fazer ele. É. Health. É, é. Tipo, não sei como é que fala é, a build que você fica só com vida ou algo do tipo. Mas. Você não pode tipo, chegar assim AD, AD, AD e fazer lá vida, vida, vida. Tipo, só vida. Mas eu no Mastery eu peguei e fiz ele. Coloquei Damage e depois no final eu coloquei dois itens que davam vida para não ficar morrendo e no final eu só salvei o time acabamos ganhando aí eu vou tá deixando o um gameplay meu depois para vocês e aqui ele mostra aqui ó, o Masters usado a sequência de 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 compra bem legal aqui o site é, e eles não mostram só os, os o os. Coisas da semana, aí Aqui você vem em Building Guides, tá? E aqui você pode escolher o personagem que você quiser. Aqui ele mostra todos os personagens todos todos os personagens que tem no jogo, de A a Z. Então, galera, é isso aí. E antes de acabar esse tutorial aqui, eh, eu queria estar tá propondo para vocês um campeonato de League of Legends. Que propondo, ó, presta atenção, estou propondo um campeonato de of Legends e gostaria que, se vocês coment... que vocês comentassem aí embaixo é, Se vocês gostariam de participar desse campeonato ou até mesmo que ele fosse feito é, Daí é, Qualquer coisa se eu decidir criar Eu vou fazer um outro vídeo explicando como é que vai funcionar E qual que vai ser o prêmio Entendeu? É, provavelmente vai ser um jogo aí pela Steam Ou uma Easy Cap ou algo do tipo mas é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, dá um gostei. Se você não gostou do vídeo, é, comenta o porquê de você... Ou, ou pode dar um dislike, mas comenta o que você não gostou do vídeo para ajudar o canal para ter uma dinâmica, uma dinâmica melhor aí no, no jogo. É, no, nossa, no gameplay. No, nos meus vídeos, então galera, é isso aí, FX vazando. Espero que você tenha gostado. se você merece se você acha que o vídeo merece ser divulgado, divulgue pra ajudar meu canal. Então, galera, FX vazando e fui, até mais. Muito obrigado pela sua atenção, meu SADEQ!